Precepti salutaribus moniti, et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas sua, sicur in cielo ed in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicur et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, et libera nos a malo. Em comunhão com todas as comunidades cristãs e com todo o universo, celebramos a Páscoa de Jesus, sua passagem da morte para a vida. A ressurreição do Senhor é a boa notícia que nos contagia nesta noite de exultação. Fazendo memória das maravilhas de Deus na história, renovamos e fortalecemos a nossa fé. Vivamos em profunda alegria todos os momentos dessa vigília pascal: a celebração da luz, a liturgia da palavra, a liturgia batismal e a liturgia eucarística. Celebração da luz. A vigília pascal se inicia com a celebração da luz, que contém três partes: a bênção do fogo, a procissão do círio pascal e a proclamação da Páscoa. Participemos com devoção desta celebração. Caríssimos irmãos e irmãs, nesta noite santa em que nosso Senhor Jesus Cristo passou da morte à vida, a Igreja convida os seus filhos e filhas dispersos por toda a terra a se reunirem em vigília e oração. Se comemorarmos a Páscoa do Senhor, ouvindo sua palavra e celebrando seus mistérios, podemos ter a firme esperança de participar do seu triunfo sobre a morte e de sua vida em Deus. Neste momento, nós vamos pedir a bênção daquele fogo e prepararmos o círio pascal, que vai ser a luz para nós nesse tempo de hoje, vai ser o símbolo da presença amável do Cristo, que nós estamos vigilantemente esperando, a bênção do fogo. Oremos. Ó Deus, que pelo vosso Filho trouxestes àqueles que creem o clarão da vossa luz, santificai este fogo novo. Concedei que a festa Páscoa acenda em nós todo o desejo do céu, que possamos chegar purificados à festa da luz eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. E agora nós vamos então preparar o círio pascal.
Cristo ontem e hoje. Princípio e fim. Alfa e ômega. A ele o tempo, a eternidade, a glória e o poder, pelo século sem fim. Amém. Por suas santas chagas, por suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor nos proteja e nos guarde. Amém. Nós vamos entrar na igreja calmamente e as nossas velas serão acesas lá dentro da igreja com a luz do sino pascal lá na entrada. Quando for passando o sino pascal dentro da igreja, aí a gente vai acendendo as nossas velas. Então podemos ir devagarzinho para lá, né? Pede alguém para desligar as luzes lá da igreja. E lá dentro da igreja a gente vai acender as velas para cantar o exulte, né? Tá bom? Vamos devagarzinho. Vai ter lugar para todo mundo, não precisa de a gente correr, não. Tem que deixar uma de segurança acesa. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas sua, sicur in cielo et in terra. Pane nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicur et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, et libera nos